Está feita a festa no Parque Antártico. Silvio. Ao vivo. Estou aqui ao lado do Vanderlei Luxemburgo. E queria ouvir você, Luxemburgo, a respeito dessa do Cláudio. Então, enfim, o que é que você pretende alterando assim o time? Muito boa noite a todos do SBT. Eu falei que eu não dei escalação em momento algum. E eu fui amadurecendo a possibilidade do Cláudio jogar para improvisar o Júnior. Então eu preferi botar o Cláudio, que é um jogador mais experiente, e vou improvisar o Cláudio. Só que o Cláudio está motivado, é um jogador que tem uma bola parada muito forte. Mas eu acho que vai dar certo. E você libera um pouquinho mais os laterais? Com certeza. Tá aí, vai atacar mesmo, hein? Bom, e além da disputa da Copa do Brasil e uma vaga para a Libertadores da América, em jogo também aqui em campo, a briga pela artilharia. O Luizão tem 8 gols e o Marcelo do Cruzeiro tem 6. De repente dá para fazer esses dois golzinhos aí, Marcelo? Acho que dá. O Cruzeiro veio preparado, o time tá consciente, né? E procurar mostrar o futebol que a gente vem mostrando, que eu tenho certeza que a gente tem condições de sair com o título. Acho que se fizer um, tá bom demais, 1-0. Eu não vou ser artilheiro, mas vou conseguir o título. O Luiz Ceará vai fornecer agora para os amigos do SBT em todo o Brasil a formação oficial do Palmeiras. Bom, o Palmeiras tem Veloso, número 1, para o gol, Cafu, 2, Sandro, 3, Kleber, 4 e Júnior, meia dúzia. Cláudio, número 5, 7, Marquinhos, 8, Amaral e 10, Jauminha. 9, Luizão e 11, Rivaldo, técnico é Vanderlei Luxemburgo, Silvio. E o Cruzeiro, Petri? O Cruzeiro com o selecionado Dida, número 1, Vitor, 2, Gelson, número 3... Célio Lúcio, número 4, Nonato, meia dúzia. O meio campo com Fabinho, número 5, Ricardinho, 8, Palinha, 10. O ataque com Marcelo, 7, Cleison, 9 e Roberto Gaúcho, número 11. O técnico é o Levir Culpe. Sidraque Marinho, do Sergipe, da FIFA, é o árbitro. Auxiliar, número 1, Teodoro Castrolino, FIFA, Rio de Janeiro. Auxiliar número 2, Milton Otaviano Santos, FIFA Rio Grande do Norte. Ceará e Petro. Eu tô aqui ao lado do Djalminha, que hoje, mesmo com o Luizão um pouquinho machucado, Djalma, ainda fez o teste, entrou, então fica muita responsabilidade em cima de você, né? Você deve ser o homem que vai correr até pelo Rivaldo de repente. Não, ele tá muito bem, vai dar tudo e nós vamos, se Deus quiser, sair daqui campeão. Parece que o clima entre vocês é um clima muito, não de já ganhou, mas um clima muito animado, vocês estão com muita fé nesse título. Estamos otimistas, mas temos que fazer por onde, vamos entrar com tudo. Legal. Bom, a novidade no Cruzeiro é o Roberto Gaúcho, que vai substituir o Wesley, e a gente até informava antes que o Cruzeiro abre mão de um jogador de meio campo para colocar mais um atacante. E o Palmeiras hoje coloca 3 zagueiros para dar mais liberdade aos laterais. Como é que vai ficar isso para o Cruzeiro? O Luxemburgo é esperto, ele viu que eu ia jogar porque eu estava parado mesmo, né? Voltei de contusão, entrei um pouquinho contra o Palmeiras, mas eu estou inteiro agora, estou pronto para aguentar os 90 minutos. A gente respeita o Palmeiras, mas o Cruzeiro tem condições de ganhar aqui dentro. Mas tem que acompanhar o Cafu de perto, é isso? Vou acompanhar, mas se tiver brecha nas costas deles, eu vou botar o Palinho e o Marcelo na cara do gol. Aí a confiança do Roberto Gaúcho. Marquinhos, jogo se ganha no meio campo? Eu acho que sim, eu acho que é um meio campo em que está reunido o maior jogador, né? Então a gente tem que procurar ganhar esse duelo. E pra gente hoje, cada bola é um prato de comida. A gente tem que dar de tudo porque esse título é muito importante. Bom, só pra encerrar aqui, o jogador Fabinho que tava meio machucado, mas tá inteiro pro jogo, né, Fabinho? Inteiro, 100%. Fiz tratamento intensivo. De sexta pra cá e tô totalmente recuperado. Agora é decidir essa partida aí com tudo. E que vença o melhor. Agora lá no Mineirão, o Cruzeiro era grande favorito até pelos desfalques do Palmeiras. E acabou empatando. E aqui, o favoritismo é todo do Palmeiras. Você acha que com a sua mineirice, você não, mas o time do Cruzeiro, dá pra mudar isso? Eu acho que uma decisão, eu que participei de muitos, pode acontecer de tudo. Tanto que foi um empate lá. E o nível do grupo do Palmeiras é o mesmo nível do Cruzeiro. Quer dizer, sai um jogador entre o outro e o ritmo é mantido. Então, essa vantagem, esse favoritismo nós nunca levamos em conta. E hoje, mais do que nunca, não tem favorito. Bom, para encerrar também do lado do Palmeiras, o Cláudio que nos últimos dois jogos fez 2 gols decisivos para o Palmeiras, ganhou a confiança tão, tão grande do técnico Vanderlei Luxemburgo, que joga hoje, Cláudio. Foi bom, acho que ele confiou em mim, mesmo jogando de volante, que faz um tempo que eu não jogo. Ele confiou, me deu a oportunidade, que falou que eu vinha num crescente muito bom, e eu agradeço a ele. Se pintar uma falta, estamos aí, pode sair um canhão de novo. Foi, Cláudio. A
torcida verde faz a festa no Parque Antártica. Está a um passo, evidentemente, de conquistar a Copa do Brasil e, claro, a sua participação na Copa Libertadores da América. Só faltou uma coisa aqui, meu caro Lano Duarte. Uma final da Copa do Brasil, a execução do hino nacional brasileiro. Estou inteiramente de acordo com você, porque é uma cerimônia. E nos Estados Unidos nem precisa ser final. Em qualquer competição esportiva nós temos a execução do hino e o respeito à bandeira americana. Eu não falei do Sidraque Marinho, mas devo dizer que é hoje um dos bons árbitros do futebol brasileiro. Dois auxiliares experientes, Teodoro Castro Lino, do Rio, e Milton Otaviano, do Santos, do Rio Grande do Sul. E queria dizer também que o Cruzeiro lança o Roberto Gaúcho e o Luxemburgo lança o Cláudio. Criar espaço, produzir espaço, aproveitar esses espaços é o que se faz num campo de futebol, tentando marcar gols e vencer. E o Palmeiras foi especialista, o Levir Cooper está sorrindo, sorridente. Palmeiras foi especialista em marcar gols. Tem uma melhor campanha que o Cruzeiro na Copa do Brasil, tem um melhor campeonato do que o Campeonato Mineiro por parte do Cruzeiro. Eu não gosto nunca de ficar titubeante no que eu acho que pode acontecer. O que eu acho que pode acontecer, Silvio, é uma vitória da Sociedade Esportiva Palmeiras. No banco de reservas do Cruzeiro, William, Jean, Marco, Luiz, Fernando e Edmundo. Acerte o seu aí que eu vou arredondar o meu aqui. Marcos Gustavo, tá Júnior, Reinaldo e Cris ao lado de Vanderlei Luxemburgo. Este é o árbitro Sidraque Marinho de Sergipe. Boa sorte, rapaz. Que Deus te acompanhe na direção desta difícil partida. A você e ao nosso querido Teodoro Castolino, o bandeirinha do queijo. O que é que está faltando? Está faltando a bola. Está faltando tudo, não tinha a bola. 22 do... Agora sim aparece a gostosa. Onde é que você estava, minha filha? Quer dizer, estava tudo pronto e faltava a bola. São exatamente 21 horas, 43 minutos em São Paulo. Cris, Reinaldo, Júnior, Gustavo e Marcos. Tá tudo certo, Cidade. Pode soprar um negócio aí, vamos embora. Tudo bem, isso. Bom jogo para vocês, meu. Arrepiado. Acerte o seu aí de novo que eu vou arredondar o meu aqui outra vez. Vai autorizar Sidraque Marinho. Está valendo. Primeira tentativa do Palmeiras e a primeira falta anotada com 12 segundos contra a representação azul de Belo Horizonte.